Verdade, Ela já era, levantou já já, não tem. levantou, ela levantou, ela levantou já. Ah, vai logo, vai logo, vai. Um que é homem não precisa de 12. Que é e eu? morre que nem eu na batalha. É o ancestral. Eu tô indo, esse do roxo. Bom, ah. Esse agora não. Ai. Ai. Tá tudo no meio, boa, nossa. Olha o outro, olha o outro, a Biana joga demais. Olha lá, porra. Olha lá, caralho. Confia. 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 Confia aqui, é Ronaldinho Gaúcho. Aqui é Ronaldinho Gaúcho. Vou dropar minhas armas tudo. Não quero essa merda também, não. Vou jogar sem arma. Olha lá. Olha lá. Joga sem loot, porra. Os caras assistindo. Olha lá. Caralho. Não quero essas armas, não. Aí morre. Vou ficar Fabiano é muito zica, velho. Nem precisa de... Clipa!